Meus amores, bom dia! Tudo bem com vocês? Hoje nós voltamos aqui para fazer dar continuidade à nossa videoaula. Olha aqui, gente, hoje nós vamos fazer o vestido, tá? Nós vamos fazer o vestidinho, vamos começar com o vestido, tá bom? E eu vou fazer o vestido, vou deixar ela aqui, nas cores, ó. Essas cores que eu vou usar, ó. Ora, essa cor aqui, 476, você está dando de focar aí pra vocês, ó. Agora sim, 476, na Balu, da Pinguim, né? E vou deixar aqui que é pra gente, né, sempre ter, né? Vou usar esse aqui também, ó. Que é a 411, tá bom, gente? Eu vou usar essas duas cores, esse tom aqui de roxo com lilás. Vou usar também, ó. Minha agulha, companheira de sempre, né, gente? O marcador e minha tesoura. Sem mais delongas, gente, sem mais conversação, sem mais encheção de saco, bora lá para a videoaula. Nós vamos começar com essa. E vamos fazer aqui, ó. Vamos fazer aqui. Deixa eu ver, eu já fiz aqui 4. Então, gente, eu fiz aqui 45 correntinhas, tá? Para começar a fazer o vestido. Nós vamos fazer nossas 45 correntinhas e devido ela muda, tá, gente? Seja qual for o material aí que você estiver usando, a linha que você estiver usando, você vai ter que aumentar ou diminuir essas correntinhas, tá bom, gente? Olha só, fiz aqui minhas 45, eu vou fazer uma, né? Vou vir aqui, ó. Você vai fazendo as suas correntinhas e vai medindo na cintura da sua boneca, tá bom? É a ideia que eu dou pra vocês. Aí você vem aqui na primeira, aí você faz um ponto baixíssimo. Já vou pegando esse fio aqui para esconder ele, né, gente? Minhas 45 correntinhas, deixa eu ver aqui. Vai ficar direitinho. Peraí. Isso, 40, ó. Fiz aqui o meu ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir um, dois, três, uma e duas, tá? No total, 5 correntinhas. Aí, eu pego e pulo aqui. Peraí, gente. Então, meu povo, fiz aqui minhas 45 correntinhas, eu faço uma correntinha, venho no próximo ponto e faço ponto baixo. Tá? Ponto baixo sobre ponto baixo, já pegando aqui essa cordinha e escondendo ela entre os pontos, ó. Você vai fazer assim até aqui e volto. Eu vou fazer as minhas e volto com vocês, tá bom? Prontinho, meu povo. Terminei de fazer meus pontos baixos, eu venho aqui, ó. Pego esse primeiro ponto baixo aqui, já faço o meu ponto baixíssimo, fechando esse círculo, tá? Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu vou pular aqui um ponto de base e vou fazer um ponto alto. Faço duas correntinhas, pulo um ponto de base e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto de base e faço um ponto alto, tá? Gente, vocês vão fazer dessa forma aqui,
Eu fiz aqui na outra, eu fiz. Deixa eu dar uma olhadinha. Ó, nessa daqui, eu fiz aqui os quadradinhos por uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras, tá bom? Vocês vão fazer do mesmo jeito, vocês vão fazer, ó, do mesmo jeito que eu tô fazendo aqui, se não tem aumento nem diminuição de nada. Vão fazer as seis carreiras de quadradinho, tá? Do mesmo jeito que eu tô fazendo, sempre com essa linha, tá bom? Quando eu terminar, eu volto aqui com vocês, tá bom? Eu vou fazer os meus aqui, ó. Vou subir minhas seis carreirinhas. Tá bom, gente? Vou subir minhas seis carreirinhas e já volto. Então, meu povo, eu fiz aqui, eu falei pra vocês seis. Tá? Seis fileiras, mas aqui, gente, como a linha, ela é mais grossa do que aquela lã que eu fiz ali, que é a lã bebê, eu vou fazer só cinco fileiras. Vocês vão, que eu quero, eu não quero ele comprido, eu quero ele curto, tá? Se eu fizer seis fileiras, ele vai ficar lá embaixo, tá bom? Aí, aqui, nós vamos vir, terminamos a quinta fileira aqui, nós vamos vir aqui, ó. Na terceira correntinha que eu fiz para subir do quadradinho, faço um ponto baixíssimo. Aqui, meu povo, eu vou vir, vou passar para dentro desses dois, entre esses dois pontos nas correntinhas e vou subir três, fazer aqui, tá? Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tá? Em cada quadradinho desse, eu vou fazer um lequinho de dois pontos altos, separado por duas correntinhas, ficando dessa forma. Vou pro próximo. Meninas, eu vou fazer assim até aqui, tá? Não pula nenhum quadradinho, tá? Vai fazendo todos os quadradinhos, você faz o lequinho. Eu vou fazer o meu e já volto. Prontinho, meu povo. Terminei aqui, ó. Fiz toda em volta dele todo. Como é que fica, ó? Agora eu venho aqui, gente, ó, no, na minha. Nas minhas três correntinhas que eu fiz para subir do meu leque, do meu primeiro leque, e vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui, meu povo, eu só vou entrar aqui com um ponto baixíssimo no próximo, já vou sair nas duas correntinhas do meio do leque, tá? E vou subir um, dois, três. Vou fazer aqui do mesmo jeito, tá, gente? Ó, com duas correntinhas. E vou vir aqui, ó, faço o leque novamente. Dois pontos altos, duas correntinhas. Sem nenhuma correntinha de espaço, eu já entro pro próximo. E já vou fazendo, ó, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos, tá bom? Dessa forma, tá? Eu vou fazer assim a minha volta toda. Quando eu chegar aqui, eu já volto com vocês, cortando o fio e entrando com a outra cor, tá? Pra gente fazer o babadinho. Prontinho, meu povo. Deixa eu focar aqui pra vocês, tá? Olha, eu fiz aqui, terminei aqui meus lequinhos. Eu venho aqui, ó, e já vou cortar o meu fio, tá? Esse ponto baixíssimo. E vou finalizar com esse fio aqui nessa carreira, tá bom, gente? Agora, meu povo, vamos a essa, tá? Falei a numeração pra vocês, numeração da cor, e vamos usar essa. Vamos lá, vamos vir aqui. Vamos ver onde a gente finalizou. E vamos fazer uma, duas, três, quatro. Aí, aqui, quatro, vou fazer cinco, seis. Aí, eu volto aqui na quarta, tá? Faço um ponto. Picou, tá? Aí venho aqui e faço um ponto alto, um, dois. Aí venho aqui
No próximo, ó, faço outro picô. Gente, eu vou mostrar como é que eu faço meu picô. Um ponto alto. Aí, faço aqui um, dois. Aí, eu volto entre essas duas, ó. Essas duas cordinhas aqui que tem, eu já coloco dentro, ó. E faço meu picô. E vou fazendo assim, tá, gente? Ó. Dessa forma, tá? Então, meu povo, fiz aqui três pontos picôs, tá? Separados aqui, ó. Ó, quatro pontos altos separados com três picô. Eu dou a volta na minha agulha, eu venho pro mesmo, ó. Eu venho aqui pro lequinho, pro próximo lequinho, já faço um ponto alto, duas correntinhas, e aqui eu já vou fazer o meu picô. Aí faço outro ponto alto, duas correntinhas. É bem facinho, tá, gente? Dois pontos altos, duas correntinhas. Vou fazer. E dessa forma, meu povo, eu vou fazer em todos esses lequinhos de base. Tá? Ó, todos eles ficando dessa forma, tá, gente? Eu vou fazer os meus em volta dele todo e já volto aqui com vocês pra gente fazer o próximo babadinho, tá? Terminei, meus amores. Ó, quando eu termino aqui, eu venho aqui nessas três correntinhas, ó. Do outro, já vou fazer o meu ponto baixíssimo para cortar esse fio e arrematar esse babadinho. Gente, eu creio que o outro babadinho, depois eu dou uma arrematada nesse fio, né, gente? Eu creio que o outro babadinho não vai ser necessário fazer com vocês, tá bom? Ó, eu vou começar ele aqui, vou fazer do mesmo jeito. Todas as três carreiras, mudando essa cor também, tá bom? Ó, essa, mudando pra essa. E vou, quando eu terminar o meu segundo babadinho, eu volto com vocês, ó. Mas nós vamos saltar aqui, ó, um, dois. Eu vou fazer aqui nessa terceira fileira, ó. Bem aqui, ó. Tá bom, gente? Ó, um, dois. Vou fazer aqui. Vamos começar aqui. Pegar o meu fio lilás novamente. E nós vamos fazer. Vamos começar a fazer. Olha, eu vou pegar assim. Meu Deus, por que que esse trem hoje ele não quer focar, né, gente? Ó, ele tá ruim pra focar hoje, mas ele tá enrolado comigo, viu? Olha, eu venho aqui, tá? É, nesse, ó, pulo. Pulo dois e venho aqui, nesse aqui. Tá? No segundo. Aí, já entra aqui com o meu fio. Vou fazer uma, duas, três. E venho, faço, ó, um ponto alto. Duas correntinhas, entro aqui. Só dou uma dobradinha assim, ó. Vamos vendo, né? Como é que eu tô dobrando e vou pegando aqui, ó, fazendo pontos, os lequinhos em todos esses quadradinhos pegando aqui, tá? E vou fazer mais um ponto alto. Daqui eu já dou a volta na agulha, venho e faço novamente meu ponto leque com dois pontos altos. Venho no próximo, gente, isso aqui é só repetição do outro. Vocês vão fazer aí, que quando eu terminar meu babadinho por completo, eu volto com vocês, tá bom, gente? E vamos fazendo. Vamos fazendo aí, porque vai dar tudo certo. Vamos lá, eu vou subir os meus e eu já volto. Povo,
Prontinho, meu povo. Terminei aqui, ó. Agora, ó. Já fiz o babadinho. Olha como é que ficou aqui. Aqui embaixo ficou assim, ó. Agora nós vamos fazer aqui uma carreirinha somente com essa cor, tá? Eu vou começar aqui de trás. Como sempre, eu gosto de começar os trabalhos de trás e vou vir aqui, ó, em cada alcinha dessa dos pontos de base, eu vou fazer um ponto, tá? Um ponto baixo, ó, fileira toda. Você vai fazendo assim a volta toda, tá, gente? Vou fazer os meus aqui e eu já volto. Chegando aqui, gente, terminei aqui. Eu vou vir no meu primeiro ponto baixo e vou fechar com um ponto baixíssimo. Puxadinho para apertar. E aqui é a minha parte de trás, tá, gente? Vocês estão vendo. Agora, peraí. Eu vou pegar esse mesmo fio, que é o lilás. Vou vir aqui, ó, no meu pontinho onde eu terminei aqui, meu polvo. Quando eu finalizei e já vou, sempre eu guardo esses fios aqui, tá, gente? Um, dois, três correntinhas. Eu venho aqui no meu próximo ponto, eu faço um ponto alto, já vou escondendo esses fios. Venho no próximo, faço outro ponto alto, venho aqui no próximo. E assim, meninas, eu vou trabalhando, ó, ponto sobre ponto, tá? Ponto alto sobre ponto alto. Ou ponto alto sobre ponto baixo. Eu vou fazer a minha voltinha, vou dar a volta. Chegando aqui, eu mostro pra vocês como é que a gente vai fazer, tá, gente? Vamos lá? Prontinho, gente. Terminei minha carreirinha. Aí, eu finalizei aqui bem em cima dos três, essas três correntinhas que a gente fez pra subir. Eu vou fazer um, dois, três. E vou fazer essa carreirinha aqui, ponto sobre ponto, tá? Ponto alto também, tá bom? Não tem perigo, não tem dificuldade, né, gente? É uma coisa que é repetitiva e a gente tem que passar pra frente, né? Deixa eu dar a ideia aqui pra vocês que eu tava pensando. Olha, se vocês não quiser deixar esse vazado aqui no vestido, ó, como eu vou deixar, vocês podem entrar. Fazendo outro, terceiro babadinho aqui, peraí. O terceiro babadinho, vocês podem entrar aqui, ó. Nessas correntinhas aqui, nesse pontinho vazio aqui. E você vai fazer do mesmo jeito, tá? Aqui o babadinho. E vai ficar, ó, com três babadinhos. Vai fechar, tá bom? O meu não, vou deixar assim. Eu gostei assim, vou deixar assim, tá bom, gente? Vamos lá, vou fazer aqui meu de ponto sobre ponto e já volto com vocês. Olha aqui, meu povo, ó. Cheguei até o meu último ponto aqui, eu vou fazer um ponto alto. Aqui eu não vou colocar aqui, gente, eu vou fazer, ó, uma, duas, três correntinhas, vou virar meu trabalho, vou trabalhar agora carreiras de ida e volta, tá? E vou fazer aqui ponto sobre ponto. Vou fazer a carreirinha todinha, depois chegar aqui, eu volto novamente, faço a quarta carreirinha, tá bom, gente? E aqui eu já volto já já com vocês, mostrando como é que a gente vai fazer o próximo passo da próxima carreirinha, tá bom? Vou fazer as minhas e já volto.
Então, meu povo, terminei aqui, ó. Subi aqui, foi ao todo 5 carreirinhas com o lilás. E agora nós vamos fazer a próxima carreirinha. Ó, nós fizemos aqui 3 correntinhas, viramos o trabalho. Vamos fazer um ponto alto aqui, ó. Nós vamos fazer 7 pontos altos aqui, tá? 3, 4, 5, 6 e 7. 7 pontos altos aqui nas costas. Aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Ó. Peraí, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Então, fazer 12, 13, 14 e 15, tá? Dou a volta na minha agulha, venho aqui e pulo, ó. Um, dois, três, aí quatro, cinco, seis e sete. Vou botar no oitavo, fazer um ponto alto. Ficando dessa forma, tá, gente, ó. Olha como é que vai ficar, tá? Desse jeitinho, tá bom? E aqui você trabalha um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 e 14, tá bom, gente? Aí aqui você faz, ó. Prontinho, meu povo. Aí, eu terminei aqui, fiz 14 pontos altos, vou fazer 15 correntinhas de novo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 correntinhas. Dou a volta na agulha, eu pulo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eu vou colocar no oitavo. E vou fazer mais 7 pontos altos desse lado aqui das costas, né? Aqui meu último ponto alto, tá? Ó, meu último ponto alto. Gente, eu acho que eu vou fazer, ó, peraí. Aí eu fiz. Peraí. Ah, trem, tem que focar, né, gente? Ah, eu detesto isso. Você acredita que eu não gosto? Ó. Tá focando aqui na frente. Olha como é que ficou. Aqui, meu povo, eu já vou entrar com esse fio aqui, né? Fio lilás, ó. Ficou desse jeito, ó. Já ficou lindinho, né, gente? Se vocês quiserem, já pode deixar assim, né, gente? Agora eu vou pegar esse e vou fazer o barradinho, tá, meu povo? Eu venho aqui às costas, que eu tenho que vir deitando esse ponto, né? Já ia aqui me confundindo totalmente. Aqui é bom porque eu já vou escondendo esse também. Ó, faço aqui meus pontos baixos, tá? Olha, fazer 5 pontos. Aí aqui eu já dou a volta na agulha, eu pulo um, dois, vou no terceiro aqui, ó. Faço meu ponto picô, tá bom? Aí eu pulo, eu pego e dou a volta na minha agulha,
ou no mesmo lugar. Deixa eu ver se tá focando direitinho, porque quando eu menos espero, o troço desfoca. Dou a volta na agulha e ó, ficando dessa forma, tá, gente? Aqui vocês vão pular duas correntinhas e vão fazer um ponto baixíssimo, tá, gente? Vocês vão fazer por três vezes, ó. Aí faço nenhuma correntinha aqui, ó. Dou a volta na agulha, pulo novamente o outro e já entro, ó. No terceiro já vou fazendo mais um. O meu biquinho. Mesmo jeito babadinho que a gente fez, tá, gente? Desse jeito. Duas correntinhas que eu pulo. Já venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Esse é um ponto baixo. Uma, duas. E agora eu faço, ó, pulo dois, venho no último aqui, ó. Ficando com três, ó, gente. Ai, meu Deus. Meninas, pensa numa pessoa que tá sofrendo, eu. Sofrendo, meu Deus do céu, que sofrência é essa? Sofrimento é esse, né? Fazer do mesmo jeito ali. Jesus, não tá focando. Isso. Aqui eu pulo esses dois pontos, eu venho no próximo, tá, gente? Ficando desse jeito, ó, gente, como é que ficou. Você vai fazer dessa forma do outro lado aqui, tá? Aí você vai caminhar aqui. Ó. Você vai vir aqui. Vai caminhar com. Ponta que ficou solto. Caminhar aqui, ó, ponto baixo sobre ponto baixo até faltar dois aqui, ó. Aí você já pula para a próxima cordinha e faz da mesma forma que eu fiz aqui, tá bom, gente? Ó, eu vou fazer os meios para o vídeo não ficar muito longo. E volto agorinha com vocês, ó. Ó. Prontinho, meu povo. Terminei aqui, ó. Vou cortar meu fio. Depois eu vou arrematar esses fios. Olha como é que ficou, tá, gente? Ó. Como é que ele fica, tá? O vestidinho. Agora nós vamos pegar o fio, não sei se eu faço com fio lilás aqui, mas eu acho que eu vou fazer com fio lilás, né? Vou vir aqui, vou fazer só uma carreirinha de ponto. Agora eu vou pegar deste lado, sempre escondendo o pontinho, fazer uma e vou, ó. Em cada ponto eu faço um ponto baixo. Já tô até saindo da câmera. Olha, vou pegar esse aqui por trás aqui, ó. Essas correntinhas aqui que eu deixei aqui, ó. Vou colocar bem no pezinho, que é pra ele dar uma deitadinha, ó. Tão vendo, né, gente, como é que fica? Aí, eu venho no próximo aqui. Ó, no próximo. Em cada ponto desse aqui, eu vou fazer um ponto baixo, ó. Em cada pontinho. Não pule nenhum, por favor. Meu povo. E é assim, gente. Eu vou trabalhar dessa forma aqui, ó. Vocês vão fazer.
Eu gosto de fazer bem devagar, mostrando o passo a passo, porque, gente, tem muita gente que tá começando, vê e fica querendo fazer, e aí se a gente pular alguma parte, ai meu Deus, ó, vem esse aqui, ó, chegando aqui você pode pular pro próximo ponto, ó. E vai trabalhando assim, entenderam, meu povo? Vão trabalhando assim a volta toda. Eu vou fazer minha volta toda, o outro lado, e daqui a pouco eu volto com vocês para mostrar o próximo passo. Prontinho, gente. Vou finalizar aqui com o meu fio. Vou só dar uma paradinha assim pra. Hoje minha luta tá grande, né? Pra focar esse trem. Ó, gente, aqui atrás eu vou pregar botão, tá? Vou pregar dois botões, um aqui e outro aqui. Preguem aí da cor que vocês quiserem, tá, gente? Olha como é que ficou o vestido dela. É desse jeito que eu passei pra vocês, tá? Só falta pregar os botões e já finalizamos o vestido, tá, gente? Ele é assim. Tá? Ele fica deitadinho assim com essa manguinha. Queria fazer ela assim mesmo, ó. Deitadinho. Na boneca que vai ficar melhor, tá bom, gente? Vamos agora fazer a tiara dela. Então, meu povo, voltei aqui de novo. Ó. Vou fazer aqui vinte, tá? Ó, eu vou fazer aqui 20, tá bom? 20 correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Vou fazer as minhas e já volto. Pronto, meu povo, fiz minhas 20 correntinhas. Eu vou subir aqui, ó. Vou fazer assim, uma, duas, três correntinhas, tá? Aí eu volto aqui na minha quarta correntinha e faço, ó, um ponto alto, um, dois. Aí venho no mesmo, fazendo um V. Faço mais outro ponto alto no mesmo lugar. Sem nenhuma correntinha de espaço, eu pulo um, vou no próximo, ó. Uma, duas correntinhas. Venho aqui e vou fazer assim, ó, por 10 vezes, tá? Sem nenhuma correntinha de espaço, eu pulo um, venho no próximo. Um, duas correntinhas. Venho no próximo e faço meu ponto V. Eu vou fazer ponto V aqui por 10 vezes e eu volto com vocês. Prontinho, meu povo, terminei. Agora, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Aí, vem no meu próximo ponto aqui e já faço aqui, ó, sete pontos altos aqui dentro desse espaço, tá, gente? Ó, deixa eu ver, três, cinco, seis e sete. Sem nenhuma correntinha de espaço, eu venho aqui entre esses meus dois pontos. Faço um ponto baixo, fazendo dessa forma, tá, gente? Sem nenhuma correntinha de espaço, eu já volto aqui dentro do meu ponto V e faço mais sete pontos altos. Cinco, seis e sete. Vou vir aqui, ó, entre esses dois aqui, já faço, ó, um ponto baixo. Ficando dessa forma por toda a volta, tá, gente? Eu vou terminar os meus aqui e já volto. Então, meu povo, terminei aqui, ó, agora eu vou cortar o meu fio, tá bom, gente? Vocês cortem um pouco grande, tá? Aí, colocando pequeno. Muito grandão, não, né? Só mesmo pra você dar uma emboladinha assim, ó. Você pega essa parte aqui, ó. Vai embolando, vai embolando. Vai, ó, colocando ela aqui, ó.
e formando a florzinha, tá, gente? Aqui vocês podem colocar uma pérolazinha, igual eu coloquei no outro, coloquei uma pérola, tá? E vocês vão pegar aí, eu terminei aqui, já enrolei aqui minha florzinha, como eu falei para vocês enrolarem. Eu peguei minha agulha de tapeceiro e vou costurando assim, tá bom? Ó, dou umas costuras para pegar bem profunda mesmo, para pegar lá as outras partes, tá bom? Pra depois não ficar soltando, tá, gente? Agora eu vou virar pra cá, vou tirar esse fio da agulha, vou pegar minha pérola, vou colocar aqui dentro, ó. Põe a agulha novamente, né, gente? Porque também não ia entrar, né, gente? E aqui nesse meinho eu vou entrar novamente, puxando essa pérola lá pra dentro. Não muito, né, gente? Senão não vai nem perceber, ó. Ela fica desse jeito. E aqui você já vai, ó, fazer de novo e arrematar o seu fio. Agora nós vamos fazer a parte de amarrar, né? Deixar assim que depois eu vou costurar na parte de amarrar. Olha, ela fica dessa forma, tá, gente? A parte de amarrar eu vou fazer com lilás. Eu vou pegar o meu lilás e vou fazer, ó, uma, duas, três, 65 correntinhas aqui. Eu vou fazer as minhas e já volto. Prontinho. Feito as minhas 65 correntinhas, eu venho aqui, é bem facinho, gente, ó. Vou fazer ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 pontos baixos. Você vai dar a volta na sua agulha e aqui você já vai fazer pontos altos, ó. Até sobrar 12 do outro lado e você completar com pontos baixos novamente, tá bom, gente? Aqui é a tiarinha. Aí nós vamos costurar. Ó, vou prosseguir com os meus e eu já volto. Prontinho, meu povo. Terminei aqui, ó, a tiarinha. Agora, desse jeito, eu vou fazer aqui, ó. Vou pregar ela aqui e pronto, tá pronta a tiara dela pra amarrar no cabelo, tá, gente? Gente, a outra ideia que eu dou pra vocês, se vocês quiserem, você faz uma florzinha menor que essa, coloca aqui do ladinho do vestido. Olha que linda que vai ficar, ó. Vai ficar linda, linda, linda. Você só prega ele bem aqui, ó. Fica show. Eu pensei de fazer isso na outra, mas aí eu fiquei assim, ah, meu Deus do céu, é tanta coisa fazer, né? Eu fazer assim mesmo. Mas aí fica linda a ideia que eu dou pra vocês. A próxima vestidinho aí eu vou fazer umas coisinhas assim, tá bom, gente? Vamos lá. A tiarinha pronta, como diz. Cabelo ok, tiara ok. E agora nós vamos pro próximo passo, que é, meu povo, ó, vamos fazer o sapatinho, né? A bonequinha tá aqui caindo. Vamos fazer aqui esse sapatinho. Eu já fiz um, vou fazer o outro com vocês, mas é tudo a mesma coisa, tá, gente? A mesma coisa, olha. Fiz aqui, ó, o outro sapatinho dela, o jeito que ficou, ó. Juntei essas duas cores, tá bom, gente? Nós vamos vir. Pega essa cor aqui, eu vou falar essa cor pra vocês, mas é opcional. Se vocês quiserem colocar marrom,
Cinza, fica bonitinho também. Olha, essa cor aqui é a 57. 5795, tá, gente? Da Balu também, tá bom? Essa bonequinha eu tô usando só Balu, né? É. Vou vir aqui, vou fazer uma, 9 correntinhas, 2, 3, peraí, 3. Feito aqui minhas 9 correntinhas, ó, eu volto aqui na quarta e já faço aqui, ó, meu ponto alto. 1, 2, 3, 4, 5. Com essas 3 correntinhas que a gente fez para subir, ficaram 6. Dou a volta na minha agulha e faço aqui um ponto alto sozinho. 2, 3, 4 pontos altos sozinhos, tá, gente? Eu venho no meu próximo aqui e faço mais 6 pontos altos no mesmo espaço, tá? Ó, ficando dessa forma. Coloquei esse fio pra cá, porque ele tá atrapalhando esse rolo. 3, 4. 5, 6, 6 pontos altos juntos, mesmo lugar. Dou a volta na agulha, eu já venho aqui desse lado e faço um ponto alto, 2 pontos altos, peraí, 2, 3 e 4 pontos altos, ficando desse jeito. Vai dando ajeitadinha assim. Aí você vem aqui no seu, no, naquelas 3 correntinhas que eu fiz para subir e faço um ponto baixíssimo, tá bom? Fechando essa primeira carreira. Vamos subir aqui 1, 2, 3, 3 correntinhas. Eu venho no pé do meu ponto e faço um aumento. Fazer um aumento no segundo aqui, ó. Eu faço mais um aumento. Terceiro, mais um aumento. Quarto, 2 pontos altos juntos, né? Quinto, ó. 1, 2, 3, 4, 5. O último aumento aqui, ó. O último aumento. Aí, aqui eu faço um ponto alto sozinho. Aí. Um ponto alto sozinho. 2. Essa cor é bonita, né, gente, ó. Eu amei ela. 3, foi 4, né? 4 pontos altos. Ai, meu Deus. 4 pontos altos. Aí, aqui novamente, eu já vou começar a fazer os aumentos. 2 pontos altos juntos. São 6 também, tá, gente? E aí, nós vamos arrematar o fio. 2. 3, 4, meu Deus, e o fio e puxa. Ó, fiz meus 6 aumentos, ó, aqui, ó, 3, 6. Aí, eu vou completar com 4 pontos altos, ó. 1, 2,
três, quatro. Faço meu ponto baixíssimo aqui nas três correntinhas que eu fiz para subir e corto o fio. A tesoura tá cheia de fio de cabelo, do cabelo da boneca. Ficando dessa forma, tá, gente? Agora, pegar meu fio lilás novamente. Vou vir aqui, bem no pezinho desse ponto, em cima dos três correntinhas, vou puxar. Fazer uma correntinha aqui. Aí, vou vir, ó, pegando só a cordinha de trás e vou fazer pontos baixos em volta dele todo, ó. E depois a gente finaliza, né, gente, com paciência e tempo. Ó, fazer ponto baixo sobre ponto baixo, essa volta toda. Eu vou fazer os meus e já volto. Cheguei aqui no meu último ponto baixo, eu vou vir aqui no meu primeiro aqui, ó, já faço um ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo não, gente, eu vou fazer um ponto baixo aqui mesmo, sabe por quê? Que eu vou em carreiras circulares, né, gente? Ó, ó. Aí agora, meu povo, já entra aqui, ó. Já vou fazer. Olha, a próxima carreira agora é pegando as duas cordinhas, tá bom? A próxima carreira. Pega as duas cordinhas e segue fazendo, tá bom? Assim eu vou subir mais três carreirinhas aqui, com essa. Com essa primeira aqui, é quatro, tá bom? E eu volto aqui com vocês pra gente fazer o restante. Prontinho, meu povo. Terminei minhas quatro carreirinhas. Agora eu vou fazer minha quinta carreirinha aqui de ponto sobre ponto. Eu vou fazer aqui, ó, uma diminuição. Fazer oito diminuições. Duas diminuições. Três, ai, gente, quatro, cinco, seis, sete e oito. Vou vir agora aqui, ó, e faço ponto baixo até onde eu fiz a primeira diminuição, tá, gente? Vou cortar esse fio, já vou entrar com o mesmin da base do solado do sapatinho. Tô terminando já, tá, gente? Aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo, ó. Puxo tudo. Gente, é pra atrapalhar é tudo. É tesoura que cai, é agulha que engancha. É o fio que enrosca. Se eu contar pra vocês, a Maria. Agora vamos pegar esse aqui que já tá enroscando aqui no fio preto. Este. Olha aqui, gente. Esse aqui, pezinho esquerdo. Pezinho esquerdo, eu tenho que fazer arremate, né, gente? Colocar o botãozinho. Ó, o pezinho esquerdo, você vai começar aqui por dentro. Pezinho direito, ó. Você pode até começar por aqui, ó. Começa por aqui. E já por aqui por dentro, tá? Aí já faz essa cordinha, tá bom? Do jeito que eu vou fazer, tá? Pezinho esquerdo e pezinho direito, ó. Você tem que posicionar e saber
qual vai ser, onde é que vai fechar aqui com o seu fio, tá bom, gente? Vamos lá? Aí eu vou começar. Como o meu é o pezinho direito, eu vou começar assim, ó. Vou vir aqui, ó, vou dobrar ele dessa forma. Vou vir. Vou pegar aqui bem no meu último, ó, bem no meu último, na última diminuição, tá, gente? Ó, e faço aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, tá? Ó, 11, 12. Aí eu volto aqui, ó, bem no meu. Volto aqui cinco pontos. Aí faço um ponto baixo. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. E sete, ó. Sete pontos. Aí eu venho no próximo, já faço o meu ponto baixo, tá, gente? Faço ponto baixo, sobre ponto baixo agora, até aqui no começo, ó, da alcinha aqui pra amarrar, tá bom? A fivelinha da sandalinha dela. Eu vou fazer os meus aqui, que agora é só ponto sobre ponto. E volto com vocês, tá? Prontinho, minha gente, terminei. Agora eu vou vir aqui, ó, no meu primeiro pontinho que eu fiz aqui e vou fazer um ponto baixíssimo. Cortar meu fio e arrematar, tá bom, gente, ó? Prontinho, sapatinho dela. Aqui você só arremata. Gente, o mesmo botãozinho que eu vou colocar da mesma cor, do mesmo modelo, eu vou colocar aqui também no sapatinho, tá bom? Dessa forma, tá? Ó, ele fica desse jeito. E bora lá, gente. Terminamos aqui os dois sapatinhos, terminamos o vestidinho. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula, tá bom? E vamos lá agora para vestir na bonequinha, né? Para mostrar como ela vai ficar com essa roupinha toda. Ok?